Olá, meu nome é Vinícius, eu sou aspirante da Casa de Formação Santo Ambrósio em Guaraciaba do Norte. Bom, aqui aprendemos a ter disciplina na oração, trabalho em comunidade e assim segue a vida normalmente, né? Aprendemos muito a rezar e a trabalhar em comunidade, aprendemos a ter respeito uns pelos outros. Bom, a vida se muda um pouco aqui por causa que não é o habitual do que a gente está acostumado, mas o habitual que a gente se acostuma aqui com certeza é bastante bom.